Vamos lá, gente. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Pula, pula, rebola, rebola, pá, pá. E rebola. Vai. Isso. Mais uma vez. Gente, tem que fazer o pop. Tá, vai. Vamos lá, vai. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Quadril, levanta. Senhorita, isso aqui não é era de recreação. Vira, vira, bola. Que horror. É Natal, relaxa. Mandei voltar ao trabalho. Tá, mas a gente só tava ensaiando. Essas são as regras, pra segurança de vocês. Tá. Daya tiene que decir a su novio que se calme. Eu sei disso.